aí, um salve para você que curte aqui o canal do TF. Peço primeiramente desculpas para quem assistiu ao Giro de Notícias. Eu tive um probleminha ali na edição. Acabei cortando um pequeno trecho ali de 10 segundos do Marcos Soares falando sobre as divisões de base. E tava morrendo de sono, faltou um pedaço ali, ficou um pedaço, trepou em cima do restante do nosso pré-jogo de Botafogo e Fluminense. Vou refazer o pré-jogo de Botafogo e Fluminense para a galera que não assistiu. E também vamos falar da polêmica da madrugada. Estou gravando esse vídeo agora, 8h30 da manhã, em relação ao Gabriel Cortez, que ficou até 2 horas da manhã, isso online, 2h15 da manhã online, conversando com um amigo equatoriano no seu Instagram, bebendo, falando que o Flamengo é o maior do Brasil. E além disso, lá nas Pampulhas, a equipe do Atlético Mineiro quer vender o Igor Rabelo. E o Botafogo pode lucrar 20% em relação a qualquer venda. Eles querem no mínimo 10 milhões de euros. Vamos falar sobre esses três temas nesse giro. O almoço com o TF antecipado. Então, teremos um vídeo a menos aqui no canal. É, ô, gente, caramba. Fazer as coisas com sono é complicado. Peço desculpas novamente. Vinhetinha marota de pré-jogo de Botafogo e Fluminense. O Botafogo vai ter duas partidas contra o Tricolor das Laranjeiras. Uma mais cedo com seus jogadores sub-20, sub-20, né, na realidade, com alguns jogadores acima de 20 anos, no caso do Lecaros, que apesar de ter 20, faz 21, então teoricamente seria um sub-21, e do goleiro Saulo, que tem 25 anos. O Botafogo deverá ir a campo para enfrentar o Fluminense com a sua equipe sub-23, Fluminense que vai participar do Campeonato Brasileiro de Aspirantes. O Alvinegro deverá jogar com o goleiro Saulo, na lateral direita o Elivelton, uma zaga formada por Wesley e também pelo Souza, e na lateral esquerda o Hugo. Meio campo, eu tenho uma dúvida se jogará o Wendel Lessa ou o Marlon, Romildo e Vitinho, nas extremas Lecaros e Enio, e de centroavante o nosso bravo Rafael Navarro. Aí você vai me perguntar, cadê o Matheus Nascimento, TF? Matheus Nascimento vai ficar no banco de reservas junto com o Cauê. O Matheus é um jogador que é jovem, tem 16 anos, 15 para 16, eu sempre falo isso. Ele deve jogar alguns minutos nessa partida de hoje, poucos minutos. Não deve ser aquela minutagem que vai dar uma bagagem, não. É para ele jogar, para ele pegar um ritmo de jogo, já que o Matheus fez apenas 2 jogos nesse ano. Fez aquele amistoso da recepção do Honda no Brasil, em que o Botafogo enfrentou o Boa Vista, ele marcou inclusive um gol lá no estádio Nilton Santos, e a goleada que o Sub-17 tomou do Palmeiras. Foram as duas únicas partidas do Matheus Nascimento. Então, além da idade, tem falta de ritmo, se o torcedor quiser cobrá-lo, não dá, não dá. Essa partida do Sub-23 do Fluminense versus o Sub-20 do Botafogo será transmitida pelo Sport TV a partir das 15 horas. Então se liguem lá, vai ser bem bacana a gente acompanhar alguns jogadores. O Lecaros terá sua primeira grande oportunidade de atuar aí mais de 50, 60 minutos. Vai ter a sua chance de mostrar para o Autuori, para a torcida botafoguense, que ele é muito mais do que uma possível grande jogador. Porque ele vai jogar dentro de uma faixa etária diferente e vai ter que ser um destaque do jogo. O Lecaros tem que ser um destaque no jogo. Se ele não for um destaque contra uma equipe sub-23, não dá para esperar nada dele quando atuar entre os profissionais. Além disso, nós teremos o Romildo, que é um jogador que eu espero demais. O Hugo, que é um lateral esquerdo bem interessante. Vamos ver o que vai acontecer em relação a esse jogo. Mudando de jogo, né? Partida das 17 horas, a partida principal entre as equipes titulares de Botafogo e Fluminense. O Botafogo deve ir a campo com gostaram dessa edição aí? Coloquem aqui nos comentários se vocês gostaram, quero saber de vocês. É um time que o Botafogo vai de maneira diferente e a gente espera que faça uma grande partida. Outro ponto, vamos lá. Botafogo tem obrigação da vitória? Tem, claro, é clássico. É bom para o campeonato, para o time pegar uma moral, para vencer esses 2 jogos. Hoje tem a Taça Gerson, vai levantar um troféu ali, caso vença. E é bacana você entrar em ritmo de competição nesse jogo. Não encarar como um amistoso, porque quando você jogar contra o Bahia no dia 9, você vai estar meio que solto, né? Relaxado, não vai estar com aquele
ímpeto, de uma competição. Então é nada melhor do que o Botafogo entrar hoje com um ímpeto competitivo e entrar buscando uma vitória contra o Tricolor das Laranjeiras. É um jogo em que o Botafogo vai enfrentar o Fluminense com alguns desfalques, o Gilberto não joga, o Matheus Ferraz também não joga na equipe do Tricolor das Laranjeiras, a equipe ele deve ter alguns desfalques. E vai ser, eu quero que o Botafogo evolua do que foi a última partida contra o próprio Fluminense pela semifinal da Taça Rubinho, pelo Covidão 2020. Se o Botafogo fizer um jogo interessante, fizer um jogo melhor do que aquele, teve evoluções em relação ao time treinado pelo Paulo Autuori nessas duas semanas sem partidas. Eu quero saber de vocês aqui nos comentários qual o seu palpite para o jogo de hoje. A equipe do Atlético Mineiro quer vender o Igor Rabelo e caso venda esse jogador, o Botafogo receberá 20% em uma eventual negociação. Porque tem muita gente colocando 30%, a gente não são 30, são 20. Porque o Botafogo tem 20 e a família do Igor Rabelo tem 10. Então 70 do Atlético, 20 do Botafogo e 10 do próprio Igor Rabelo. Então só para a gente passar o percentual correto em relação a uma saída do jogador. Ele está avaliado em 10 milhões de euros e o Atlético Mineiro quer fazer caixa. Vamos supor, se ele for vendido aí por 10 milhões de euros, o Botafogo faturaria 2 milhões, fazendo um cálculo rápido para o Real, 12 milhões de reais. Isso daria na parte financeira do Botafogo. Igor Rabelo, hoje, é um jogador ali no Atlético Mineiro que tem uma gama maior de zagueiros e ele não tem uma construção de trás, algo que o técnico do Galo, o Jorge Sampaoli, curte muito. São zagueiros que têm aquela construção ali do terço inicial. Uma venda salvaria o ano do Botafogo, né? Salvaria bastante ali alguns meses em relação aos pagamentos dos salários. Mudando e indo para o tema mais polêmico desse vídeo. Na madrugada de hoje, eu estava ali, acabei de editar o vídeo, mal editado, né, o giro de notícias, e fui no banheiro para fazer algumas coisas, e olhei o celular, e tava ali no Instagram, Gabriel Cortez Online. Você entra Gabriel Cortez bebendo, Gabriel Cortez elogiando o seu principal rival, que é o Flamengo, aqui no Rio, no Brasil, né, no caso. Falando besteira, casa cheia, 2 horas da manhã, acordado. Agora. Barcelona é maior de todos. E eu conversei com um membro da diretoria do Botafogo nesta manhã e ele disse, Gabriel Cortez terá o seu contrato rescindido. O jogador já não fazia parte dos planos, inclusive se a gente analisou uma entrevista que o técnico Paulo Autuori concedeu nessa semana, ele foi bem claro, falando que não é sul pegar jogador da América do Sul, pagar um certo salário, que você acha que esse atleta chegará e vai dar conta do recado, será um jogador que vai agregar muito. Não foi isso, porque foi claro a falta de comprometimento desse jogador, a falta de comprometimento desse atleta. É um jogador que chegou com pompas e circunstâncias dentro do Botafogo, a diretoria agiu rápido, agiu com celeridade, e é isso, cara, é aquele ponto, né? Ele deve ter entrado no modo, finge que me paga, eu finjo que eu jogo, porque ele não estava mostrando, segundo pude conversar com pessoas ali dentro, não mostrou nenhum tipo de respeito no dia a dia dos treinamentos, não mostrava vontade, dedicação, e isso estava atrapalhando. Ele atrapalhava mais do que ajudava. Quase que o Honda não veio por causa desse atleta. Isso é impressionante. Quase que o Botafogo perdeu uma oportunidade de mercado com o Honda porque o Gabriel Cortez foi contratado. O Gabriel Cortez estava vindo. 80 mil a menos. É um jogador que recebe 80 mil. É um jogador que, na minha opinião, não vai fazer nenhuma falta porque não jogou rigorosamente nada quando entrou em campo. E a gente vê porque passa por vários times e não consegue atuar em lugar nenhum. Jogador novo, um jogador que tem uma carreira toda pela frente, mas está desleixado. Jogou uma oportunidade fora atuando no futebol brasileiro, onde vários atletas do seu país, de repente, tiveram outras oportunidades, outras chances e conseguiram mostrar algo de novo, algo de diferente. E o Gabriel Cortez não. Gabriel Cortez foi um jogador que veio para o Brasil, se envolveu em uma nova polêmica na sua carreira e vai ter sempre ali no seu currículo.
Polêmicas, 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 polêmicas e polêmicas. E será mais uma para o El Loco, porque é realmente louco. Normal, esse cara não pode ser a torcida do Botafogo. Ainda bem que cobrou nas redes sociais. Tem que cobrar mesmo quando você ver alguma coisa de errado, porque não dá mais. Você não pode aceitar. Isso é totalmente errado, isso é totalmente repugnante. Você ver um jogador ali, o torcedor não sabe se ele estava afastado ou não, se ele iria ser negociado ou não. O torcedor não sabe disso. O torcedor não tem esta obrigação. O torcedor não tem isso em si. O torcedor não vive ali o dia a dia do clube para saber se um jogador está treinando bem ou mal. Ele tinha que ter respeitado a instituição. A provocação em relação ao Flamengo, agora a gente sabe o motivo. É porque ele estava saindo do clube. Novamente peço desculpas para quem está tentando entrar no link do giro de notícias. Não teve giro de notícias, mas eu tirei do ar por causa de um erro operacional. Peço desculpas novamente. Mais tarde estarei de volta com a live pós-jogo. Peço que você deixe aquele like, inscreva-se no canal e compartilhe. Provavelmente muita gente não será notificada nesse vídeo, então nós teremos uma audiência menor. Hoje é feio o conteúdo do canal. Até semana, um grande abraço, com Deus e vamos fogão!